Olha só a nossa belíssima Prisma caminhando em meio ao parque que agora está completamente renovado. Quer dizer, não completamente assim, né? É, realmente. Até porque aqui a areia já está recuando. Oh, começou a chover já, olha que belíssimo, galera. Perfect. Vocês podem ver aqui que a água já está retornando, o nosso rio também já está aqui, ó, todo no seu resplendor, olha só. E já aproveitando este belo clima, porque agora com a chuva, o nosso parque tende a ficar mais florido, fica mais vivo, né, no caso, e olha aqui. Surprise. Parabéns, Nilo, você acabou de estragar minha intro. Muito obrigado, Nilo, muito obrigado. Eliminando aqui os coitados dinossauros. Nossa, olha aqui, ó. Peraí, ele não tinha eliminado aquele ali atrás? Eu acho que eu tinha visto agora há pouco. Deixa eu dar uma olhada aqui, eliminou. Foi o Nilo! Que isso, Nilo? Tá dando uma do Indoraptor agora? Já não chega a gente ter eliminado o Indoraptor no episódio anterior. A gente tem que dar conta agora do Nilo, que tá atacando todo mundo. Nossa, tá louco, galera. Não creio. Estou ficando nervoso! Chega de carnívoros, né? A gente já tem bastante até. Temos aqui o Oliver, ainda temos o Thunder, se eu não me engano o Water, e o Nilo. Por enquanto são esses. Olha só aqui, ó. Temos um Edmontossauro no lugar rochoso. Olha que interessante. Muito interessante. Porque ali, como eu tinha falado até, não era muitos dinossauros que iam, na verdade. Agora nós temos aqui pelo menos o Edmontossauro. Olha só. Ele gosta do lugar rochoso? Parece que sim, pelo menos. Bom, enfim, temos aqui então os nossos dinossauros que eu já coloquei aqui para o nosso laboratório. Claro que também, né, vamos colocar o nome do nosso anquilossauro líder, que vocês mesmos deram a sugestão, o Angus é o nome. E para os nossos sinoceratops, nós temos aqui o líder chamado de Chifrito. É o Chifrito, né, galera? Tá aqui então, sinoceratops e anquilossauros para o nosso Safar. E olha que legal. Tá tudo muito tá tudo muito lindo, galera. Tá tudo muito lindo. Ah, não. Não. Não, o Oliver acabou pegando mais um. Que eu acho que ele pegou outro aqui também, assim como o Nilo. Eita. Ah, não, ele tá com fome. Ah, ele pegou? Deixa eu ver. Ah, não, ele não pegou. Beleza, confundi. Confundi. Mas beleza, né? Ele tá no direito. Ele tem que caçar pelo menos um. Tá ok. Ok. Mas o Nilo, a gente tem que ficar de olho nele. Ele nem no pântano tá, ele ainda tá precisando de pântano. Aí o cara saiu do pântano, que é isso? O Nilo tá loucaço. Pra que agredir? Opa, destruidor. Ih, o destruidor. Ih, o destruidor. Destruidor vai eliminar a Gorgona. Certeza, velho. Certeza. Vai eliminar. Ninguém sobrevive ao destruidor. Ele justamente tá no parque pra colocar o equilíbrio, ó. E nossa, eliminou. Deu só na cara, velho. Só na cara. E aí, qual é que é? Ih, rapá. Nossa. Já era. A Gorgona não sobreviveu. Caraca, destruidor. Chegou destruindo mesmo. Ah, galera, meio triste, né, ele ter perdido a Gorgona, que aliás era um dos dinossauros que... dos carnívoros remanescentes, na verdade. E agora ela tá com o Gorgon junto, ambos os dois felizes lá em cima. Infelizmente, né, a quantidade de carnívoros acabou atrapalhando um pouquinho, até porque alguns carnívoros, como o Oliver, entrava no território de outro, e assim o outro entrava no outro, tá todo mundo muito louco. Tudo muito louco. Né? Então, tipo, acabou que essa loucura resultou em eliminações. Como, por exemplo, o Destruidor, que acabou atacando a Gorgona, que invadiu o território dele. Assim como a gente já perdeu também o Carno aqui numa disputa, né? Bem aqui no canto, aqui, mais ou menos. Então, tipo, vários carnívoros a gente já perdeu. Enfim, chegou o Oliver aqui pra se alimentar. Vai comer, né? Menos mal, porque assim ele não ataca outro dinossauro, ele vai pegar a carcaça mesmo. Até porque ele até já caçou aqui. Eita, peraí. Ah, não. Ah, tá. Achei que tinha sido o Thunder. Caraca. Eu falei, nossa, o Thunder foi eliminado. Mas não. Era só um Archaeonitomimus que foi eliminado, aliás, pelo Thunder. Que tá aqui, ó, passeando. Ó o Thunder. Onde tem. Beleza.
Agora vamos colocar aqui o nome do nosso líder. Deixa eu ver, que pode ser esse azulzinho aqui, ó. Pelo menos ele tem uma cor diferente, né? Vamos colocar aqui, ó. Angerus. Aê, ó. O Angerus. Muito bom. Agora vamos lá escolher um Sinoceratops pra Chifrito. Chifritinho. Pode ser, deixa eu ver um diferente aqui. Vamos ver, acho que esse aqui, ó. Não, esse aqui é igual ao outro. Eu acho que esse aqui é diferente, galera. Ou não? Ah, não, tudo mesmo igual. Vamos pegar aqui o Alpha mesmo. Vai ser o Alpha. Chifrito. Aí, Chifrito. Tá pra ti agora. Tu é o líder. Então aí vai começar a organizar a galera. Olha o Maia passando na frente. Na sua elegância e pomposidade. Beleza, né? Se foi. Aqui temos alguns arcanitomimos ainda. Deixa eu ver aqui. O Rex agora se adonou da carcaça da Gorgona. Que é a Gorgona, aliás. Ali do lado. Opa, disputa de liderança aqui? Ih, disputa de alfa. Nossa, tomou na cara, velho. Eita, nossa. Chegamos aqui na loucura. Caraca, tá se atacando, velho. Tô nem aí. Que isso? Espero que acabe logo. Não queremos mais mortes. Olha só, estão se encarando. Se encarando. Mais uma rabada. Agora aquele ali tá feridaço. Deixa eu ver, o líder? É, o líder. Ih, botou pra correr o alfa. Ô, louco. Esse aqui virou o alfa agora. Quer ver? Daqui a pouco ele vira o alfa. Dá uma olhada. Popular... Como é que é? Ah, população excessiva. Ih, rapaz. Ih, rapaz, expulsou o alfa, velho. Mandou o alfa embora. Coitado do alfinha. E aqui ele vai ficar como líder, né? O alfa vai embora e vai passar a liderança daqui a pouco. Enfim. Temos mais um aqui correndo aqui, tranquilo. Pelo que parece agora, a savana não tem mais aquela população gigantesca de arqueonitomimos, até porque os carnívoros expulsaram todos eles, que aliás estão aqui, ó. Estão eles, ó, os remanescentes ainda. E falando em arqueonitomimo, a gente tem que colocar os arque aqui, né? Três pelo menos, sempre. Aí, ó, pronto. Três. Vamos dar uma olhada mais por cima aqui. Opa, eu acho que eu vi o Nilo. Olha aqui o Nilo, velho. Olha só o Nilo. Nossa, chegando no território do óleo. O que, que eu falei pra vocês? O que, que eu falei? É exatamente isso. Os carnívoros ficam entrando no território dos outros, que não pode. Um fica tomando território do outro. Aí começa a treta e eliminado. Tá todo mundo no território do destruidor agora. Tudo bem que o destruidor ele é herbívoro, mas como ele é um herbívoro reforçado, né? Ele é meio territorial. Você já sabe, né? Olha os dois correndo ali um do lado do outro. Eita, nossa, Nilo ficou assustado. Provavelmente viu o destruidor e, né? Botou as pernas pra correr. Olha só o destruidor chegando perto do Oliver. E aí? O que, que vai acontecer agora? Pô, nós temos uma treta aqui. Ih, rapá. Ih, rapá. É o Angerus versus um anquilossauro qualquer. Nossa, tá tendo muita briga. Acho que é por causa da população mesmo, excessiva. Enfim, o Oliver tá no paz e amor e aqui tá saindo pro lado, perfeito. Tranquilito. Opa, destruidor, calma, calma. Calma, relax. Relax, destruidor. Fica tranquilo. O destruidor deu uma corridinha ali e parou. Tá loucaço. E aqui temos a continuação da base. Esse aqui já era. E esse aqui já era. Vai tomar mais uma na cara, se liga. Só fica olhando, só fica olhando. E aí? Lá a batalha ainda continua lá do Angerus. Enfim. Vou ficar observando, tomou na cara. E já era aí. O anquilossauro eliminado pelo da própria espécie. Ih, rapaz, caiu. Derrotei. Pelo menos agora a população deles vai ficar de boa, né? Ó, o Angerus conseguiu botar pra correr o outro, velho. Ih, rapaz, que isso. Mostrou que mano. Pelo menos agora a população, como eu disse, já vai se estabilizar. Até vou ver aqui quantos que é o limite. Vamos ver. É de... Ih, rapaz, onde é que é? Eu não lembro. Ah, é aqui. Ah, tá. Beleza. Social ali, né? 4. A gente tem agora 4, então vai se estabilizar, vai todo mundo ficar mais tranquilo. Chega de briga, chega de violência. Acabou. Chega!
Eu acho que no próximo episódio a gente pode colocar aí um carnívoro, o que, que vocês acham, né? E bom, então deixa aí nos comentários, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, e a gente vai ficando por aqui. Valeu e tchau! With the